Dentro da programação da Semana de Combate ao Alcoolismo, a Pastoral da Sobriedade da Igreja São José Operário realizou na noite desta terça-feira um encontro voltado para ajudar alcoólatras e familiares de alcoólatras. Iniciando hoje, né, o nosso trabalho desse combate ao alcoolismo nessa semana, nós estamos iniciando hoje com duas palestras aqui, que vai versar exatamente sobre qual que é a questão do álcool na vida, no ser humano, na pessoa, no corpo humano, e as consequências do álcool na família e na sociedade. Esse é o primeiro momento nosso hoje. E vamos desenvolver algumas atividades aí, junto às escolas, a clubes de trabalho, AA. E também no próximo sábado, né, nós estaremos junto com o Instituto Servir, que é um instituto que cuida de pessoas dependentes, né, e nós vamos estar com eles também, levando para eles uma forma diferente, falar sobre o alcoolismo, sobre drogas, sobre a dependência química de um modo geral. Dentro da programação, duas palestras que enfatizaram os males do alcoolismo. Vai falar um pouquinho a respeito das consequências do álcool na sociedade e na família. Porque a gente sabe que um dos maiores agentes causadores de desestruturação social e familiar hoje é o vício em drogadição e alcoolismo. E já que a gente está na semana de combate ao alcoolismo, hoje a gente veio para falar um pouquinho sobre isso. Principalmente porque hoje na nossa juventude é um caso muito gritante, né? A gente vê que o alcoolismo ele começa na família desde a infância e isso vai se perpetuando. Então a gente está aqui fazendo essa mobilização com o viés de tentar inibir mesmo isso. É um pouco do alcoolismo e a saúde. Então todos é óbvio, né, que o alcoolismo ele acarreta prejuízos muito grandes à saúde. Então a gente vai falar um pouco disso aí, o que alguns órgãos são afetados. Então, basicamente, a gente vai falar que o alcoolismo como um fator que traz doença. Então, os males que às vezes as pessoas nem conhecem, né? Pensa que não está fazendo mal a si próprio, consumindo esse excesso de álcool. Sim, com certeza. Então começa, né, com uma brincadeira, às vezes, desde criança, tem pessoas que bebeu a vida inteira e não sabe que ele viveria com mais qualidade se não tivesse esse vício. Então, como o fumo, também outros vícios, traz prejuízos à saúde, o alcoolismo é um dos que mais causam realmente problemas, como a psicóloga também vai ressaltar, problemas familiares, problemas, né, outros tipos de problemas. A secretária municipal de assistência social de Nanuc também participou do evento. E para assistir a palestra sobre alcoolismo, né, a convite até mesmo da nossa psicóloga hoje aqui como palestrante, é dizer que o álcool é um problema social e nós trabalhamos, né, inserido nesse contexto todo o tempo. E nós temos para oferecer no município, né, juntamente com o CRES, que é o Serviço de Referência Especializado da Assistência Social, programas voltados a pessoas com essa dependência, né? O álcool a gente sabe que é uma droga, o alcoolismo é uma doença, precisa ser tratada. Eu vejo essas palestras como referência para a gente ter mais conhecimento, informações, é importante para a gente que está no dia a dia trabalhando com esse público. Segundo o comandante da 24ª Companhia de Polícia Militar Independente de Nanuc, ações como essas, realizadas pela Pastoral da Sobriedade, são muito importantes para o município. A ação da Pastoral da Sobriedade ela é muito importante porque o álcool, como uma droga lícita, é a porta de entrada para outras drogas. O álcool, por si só, ele tem o poder de, através do seu consumo moderado, trazer a desarmonia social nas famílias, a exclusão social e muitas vezes leva ao acontecimento de outros crimes, como a violência doméstica. Então é muito importante a iniciativa da Pastoral da Sobriedade, dos Alcoólicos Anônimos, de estarem organizando esse encontro. E a Polícia Militar, parceira da sociedade, está aqui também à disposição para poder somar esforços e ajudar as pessoas. Ex-alcoólatra, o funcionário público João do Samba fez questão de dar um depoimento sobre a experiência que teve com o alcoolismo. E foi um tempo muito sofrido, porque apesar que eu não cheguei no fundo do poço, mas eu tenho certeza que eu iria chegar. Que só vai aumentando a quantia de bebida, vai aumentando. E se eu não tivesse, né, a fé em Deus e fé também no meu sacrifício, na minha pessoa, eu acho que eu não estava nem aqui.
para estar dando essa entrevista. Bom, foi uma iniciativa sua, igual você falou, através da sua fé. E qual que é a dica que você dá para aquelas pessoas que às vezes não conseguem? Seria buscar ajuda? Ô Dirão, é uma coisa muito individual de cada um, porque todos nós temos uma reação diferente quando se trata de alcoolismo ou outro tipo de drogas. Todos nós somos diferentes. Eu consegui, graças a Deus, parar em 1980, e quando foi 90 mais ou menos, eu ingressei no AA, mas já estava com quase 9 anos sóbrio, graças a Deus. Mas não quero dizer que eu sou o melhor, porque não é assim. Então cada um tem uma reação diferente. Eu consegui, mas nem todos conseguem, porque é uma doença. O alcoolismo é uma doença progressiva. Não existe existe pessoas que estão parado, mas a diferença de quem está bebendo agora e eu, que estou com 38 anos, é só do balcão para a boca. Então eu tenho que me vigiar sempre, sempre, sempre. Além do encontro realizado na terça-feira, a Pastoral da Sobriedade se reúne toda quarta-feira à noite. Qualquer pessoa que tenha algum tipo de vício e familiar pode participar dos encontros. Esclarecer que é uma pastoral da Igreja Católica, mas que atende qualquer igreja ou alguém que não seja de igreja nenhuma, tá? Só que a sequência, a lógica é da Católica. Essa pastoral, ela tem como objetivo atender pessoas que tenham dependências químicas, seja do álcool, da droga e mesmo outra dependência como jogo, até de celulares, né? E outras dependências, né? Essa pastoral, ela funciona toda quarta-feira à noite no centro catequético da paróquia São José Operário, às 19 horas. Está aberto ao público. Inclusive, nós queremos convidar todos que conhecem uma família que tem um problema de alcoolismo ou com droga, que nos procure, bate um papo com a gente, nós vamos esclarecer, nós vamos orientar. A pastora está aqui para isso, para orientar, para fazer com que as pessoas entendam o drogado, entendam o dependente, para que haja uma melhor relação entre um e outro. Ou seja, vale para familiar também, que tem alguém na família com essa dependência. Principalmente o familiar, que a gente chama de codependente. Que nós entendemos que o codependente é tão doente quanto o dependente. Então o nosso objetivo primeiro é tentar curar o codependente. Que uma vez ele curado, ele vai ter capacidade para encarar melhor a situação e tentar curar o dependente. Então o objetivo principal é tratar o codependente. Segundo o padre responsável pela paróquia, o trabalho social faz parte da política da igreja. Instalamos no ano passado o Pastoral da Sobriedade, que é também um órgão da CNBB, e visa trabalhar com as famílias com o problema não só de alcoolismo e droga, mas também toda a dependência e coisas que levam a pessoa a viver fora da sua sobriedade. Nós estamos encerrando agora a Semana do Alcoolismo, que começou 13 de fevereiro e encerra agora dia 19. Então, hoje nós estamos proporcionando a toda a comunidade de Nanuque essa noite com a palestra sobre o alcoolismo, que é um problema que acarreta muitas famílias, muitas pessoas vivem esse problema. Então, vamos encontrar luzes para poder resolver esse problema que afeta muitos de nós.